de empresas efetivamente centradas e orientadas a consumidores, que é o papel dos dados nessa história. Uma coisa é a empresa que tem valores, cultura ou posicionamento que se reflete na sua maneira de tratar clientes e de colocar clientes como um elemento efetivamente importante do seu negócio. Tem muitas empresas que têm uma cultura fortíssima de serviço ao cliente, uma cultura fortíssima de respeito à formação e na maneira como hoje as empresas são desafiadas a fazer isso, que é a verdadeira orientação que transforma os processos e estruturas de negócio. Essa talvez seja a grande diferença. Não é simplesmente uma declaração de intenções ou algo que eventualmente vira um código de conduta dentro das empresas, mas é algo que tem que ir alguns passos além dos problemas. O colocar hoje as empresas ou o cliente no centro do negócio significa conhecer o que o cliente faz quando ele está com você, mas principalmente quando ele não está com você. E esse é o grande desafio do varejo. São as relações que ele tem nas interações com a marca. E mesmo em muitas delas, o varejo captura muito dado e faz muito pouco com ele. Então, o varejo sabe muito pouco do que está acontecendo nas lojas, sabe alguma coisa do que está acontecendo no site, sabe quase nada do que acontece antes e depois disso. Vai ser o eixo sobre o qual a empresa vai repensar os seus processos. E não se consegue trabalhar a partir da jornada do cliente de maneira qualitativa. Porque hoje o elemento fundamental e define a velocidade com a qual a empresa vai ser capaz de adaptar os seus processos e tomar decisões e se reorganizar em termos estruturais, está na capacidade dela capturar, processar, analisar e decidir a partir do site, mas como elas chegaram até ali e o que elas fizeram depois daí. Um grande desafio. Então tá bom, eu consigo enxergar a jornada, eu consigo mapear a jornada, eu consigo monitorar a jornada, eu consigo intervir na jornada, para isso eu preciso redesenhar os processos. Eu preciso redesenhar processos de definição do que se vende, como se vende, por quanto se vende, em que quantidade se vende, como se precifica. Então não dá mais para dizer que a empresa está numa agenda de transformação digital se ela não define o sortimento a partir de dados e de informações relevantes sobre clientes. Não dá mais para se falar que a empresa se pauta e se baseia pela experiência acumulada ou pela sensibilidade desconectada de dados. E mexer em processo sem mexer em estrutura e desenho organizacional é um outro atalho para o fracasso. Porque o chamado sistema imunológico, que o Dott sempre gosta de falar, das empresas, sabota e aniquila as mudanças. Então, é um processo de transformação estrutural. E a transformação estrutural, ela acontece quando a empresa muda estruturalmente, ou seja, quando ela redesenha a forma como ela se organiza, como os processos e as pessoas se organizam, a partir de dados e conhecimento efetivo sobre o cliente. Momentos como a forma de entender como as pessoas se conectam, se relacionam com o mundo digital. Ele é perfeitamente transponível para a realidade do varejo, porque o que a gente pode dizer de maneira simples e direta para explicar o que é uma jornada do cliente é o que nos faz comprar? O que nos faz comprar? Ou um desejo ou uma necessidade. De maneira muito simples. É a somatória dos micromomentos que nós vivenciamos entre um desejo, uma necessidade e uma compra. É simples assim. O que nós fazemos quando o gatilho acontece? Dali até eu faço, eu compro, o que eu faço? Onde eu interajo? Onde eu busco informação? O que me vem à cabeça? E como eu sou influenciado a tomar as decisões que eu tomo? Então, se as marcas e as empresas não conseguirem entender o que acontece, não quando a pessoa já chegou ao momento da decisão e que ela processa a decisão dela, mas como ela chegou até ali, alguém pode interromper a jornada, desviar o caminho e capturar a estrutura de oferta. O varejo tem marca e cria visibilidade para ela. O varejo tem alavancas promocionais para tentar estimular as pessoas a consumirem o que não precisam ou a mudarem prioridades de compras, mas ele fica esperando. Ele fica esperando as pessoas virem ao site ou irem à loja. Não há reativo esperando por isso. O que vai acontecer e já está acontecendo é claramente a redução do tráfego nas lojas. Isso vai começar a acontecer no site, que alguém captura ele antes. Ou porque ele já fez parte do seu processo decisório antes de chegar ali. E aí fica muito mais difícil influenciar os que não chegaram. Que é o do novo varejo. Que é uma nova lógica de modelo de negócio que vai impactar profundamente o mundo do varejo.
quer pelas empresas que se tornarão ou por aquelas que terão que aprender a se relacionar. O sistema do Alibaba dentro do mundo do varejo. Lembrando que da Amazon, isso foi até apresentado de maneira didática na NRF. Quem assistiu o painel, nós somos um grande ecossistema com o qual os varejistas se conectam. Nós somos um prestador de serviço. Com robustas infraestruturas logísticas e uma capacidade de entender o cliente e capturar os dados deles, permite redefinir o composto de varejo. E permite redefinir o composto de varejo, não mais pensando em canais, mas pensando em como a conexão com os dados do cliente vai permitir personalizar cada vez mais as experiências de compra que as pessoas terão. E o dado é o elemento que faz a diferença. E tem muita empresa obcecada por consumidor, mas se ela não for obcecada por consumidor e pelos dados do consumidor, ela vai ter uma visão parcial do consumidor, dada a dados, as decisões orientadas a dados, gostar de dados, explorar os dados, capturar mais dados e saber quais são os elementos fundamentais que viabilizam a transformação digital, que é a propensão a risco, que é a velocidade, que é a agilidade, que é a aceitação do erro, que é a colaboração. São todos aqueles elementos que transformam a dinâmica com a qual as empresas se relacionam com seus clientes e o papel que a tecnologia tem como viabilizador dessas mudanças. Esse negócio de varejo, que é o que o Jack Ma está de forma ambiciosa definindo como o novo varejo. Mas o novo varejo coloca ela como elemento estratégico, não de venda, mas de peça fundamental de conexão com o cliente. Então, como é que é a loja, gente? Por que que a gente tem que redefinir o papel da loja? O que que significa redefinir o papel da loja nos modelos de gestão de empresas de varejo, de tecnologia e adição de canais? A mudança difícil é transformar os processos de desenho organizacional das companhias. Se o varejo continuar controlando, gerenciando, avaliando o seu negócio a partir de unidades de resultado e células de custo, ele vai matar o negócio, porque ele vai ter uma conta míope do papel e da relevância que cada componente tem para o todo do negócio. Então, se eu fico obcecado em DRE de loja, eu posso matar lojas que têm um papel fundamental para a sustentabilidade do negócio. O varejo vai ter que desconstruir a forma como faz conta, como avalia negócios, como mede o seu desempenho, como recompensa as pessoas e como redefine a forma de crescer de maneira lucrativa. Entender que capacidade de captura de valor ela tem, como ela vai traduzir essa captura de valor em valor econômico e como ela vai transformar isso num modelo de negócio lucrativo e sustentável no todo. As empresas de serviços medem, as empresas de telecomunicações medem. Quem tem no mercado de serviços de telecom já. Nós vamos ter que aprender a fazer isso. Quanto custa capturar um cliente? E se uma loja faz isso de maneira mais econômica, quanto vale isso para um modelo econômico de dados? Montanhas de dados. Muitos não são capturados, muitos são capturados e não são processados. Na grande maioria dos negócios, modelos de gestão, gerenciam o negócio pelas médias. Vocês lembram qual era a definição do Jack Ma? Redefinir o varejo a partir da capacidade de estabelecer relações personalizadas com os clientes. O que o varejo faz? Fluxo médio de pessoas, conversão média, ticket médio, número médio de itens por venda, tudo pela média. O que está dentro dessa média, gente? O que importa não é quantas pessoas entram, é quem entra. E o que, que ele faz lá dentro? Se a gente não descer nesse nível de granularidade de visão, de jornada do cliente, do que está acontecendo dentro das nossas lojas, dos nossos sites, e principalmente antes das pessoas chegarem às nossas lojas, dos nossos sites, alguém vai fazer isso e depois disponibilizar essa informação como serviço para empresas de varejo que vão comprar essa análise de dados. É exatamente o que eles estão fazendo. Então, o consumidor, no mundo digital, minimamente comparável ao que se pode fazer dentro de uma loja física com contato humano. E, obviamente, que as lojas terão um papel operacional fundamental, que é a última milha. Essa capacidade de transformar a arquitetura de fulfillment, vamos falar assim, mais do que de logística, de fulfillment, que é fazer o produto chegar até o cliente, usando as lojas de maneira integrada e flexível, como um ponto de entrega, como um ponto de estocagem para entrega final, é um papel fundamental que as lojas terão e é uma componente fundamental que, de novo, vamos voltar para os modelos de gestão e métricas que o varejo usa. A primeira, aqui todo mundo mede o tempo todo. Como é que você compara uma loja com a outra e diz qual performa melhor? Qual é o maior indicador, gente? Venda por metro quadrado.
Que metro quadrado? O que o varejo ao longo do tempo foi? O que é metro quadrado produtivo? Área de vendas. O que é área de vendas? Onde o cliente circula, certo? Então, hoje, a grande maioria das empresas de varejo avalia desempenho e produtividade de suas lojas pela venda por metro quadrado das superfícies onde os clientes transitam. Ok, o Magazine Luiza está mudando o layout de todas as suas lojas e aumentando a área de retaguarda, porque a área de retaguarda vai processar uma parcela considerável de produtos que são comprados fora da loja e entregues por ela. Essa área é produtiva ou improdutiva? Que metro quadrado ele vai usar? Tudo, tudo errado. Nós não temos processos, não temos estruturas, não temos métricas, não temos indicadores e não temos modelos de gestão para fazer a transformação digital. Então não adianta pressionar o processo de transformação digital como se fosse uma agenda de tecnologia ou de canais. Ela é uma agenda de mudança cultural e organizacional. Se essas componentes não acontecerem, todo o esforço que vem de cima vira energia dissipada. E aí depois o varejo volta para dizer que ele é lento e não tem capacidade de equiparar os seus processos de negócio aos das startups e empresas. Estamos conseguindo fazer. Estamos conseguindo fazer. Estamos mudando o modelo de negócio. Nossas lojas são pontos de entrega. Nossas lojas são pontos de fulfillment. Estamos começando a ter visão única de clientes. Nós estamos começando a fazer contas diferentes. Nós estamos crescendo e gerando lucro e estamos nos tornando mais competitivos no mundo digital. Fáceis, muito funcionais, muito inteligentes, inteligentes pelo uso de tecnologia que melhore o processo e que melhore a experiência do cliente, vão ter que ser muito convenientes e vão ter que ter um nível de experiência completamente diferente. Convenientes, ou são lojas com experiência, ou são lojas com tudo isso junto. As que conseguirem fazer tudo isso ao mesmo tempo, obviamente ganham um nível de atratividade e competitividade muito maior. Somar todas essas componentes. Então, no momento que ele cria uma loja expressa, isolada do resto, que tem um mix absolutamente editado na curva A de produtos que o micromercado do entorno dela aqui, né, no meio da ilha de Manhattan está comprando, ela está se tornando uma loja de conveniência dentro de uma loja que tem um pouco atrito e uso inteligente de tecnologia. De outro lado, eu elevo a experiência. Existe um outro cliente, existe uma outra jornada, existe um outro shopper dentro dessa loja, que é o turista, que é a pessoa que tem engajamento com a marca, que é a pessoa que quer vivenciar tudo que a marca Nike pode entregar dentro de um ponto de venda. E que quer personalização, quer customização, quer fazer o próprio produto. Tem resposta numa mesma loja. É isso que a Amazon está fazendo também. Daquilo que é o modelo mental de uma empresa convencional de varejo. Foi isso que fez a Amazon Go desafiar o varejo alimentar. Não vamos fazer um checkout mais rápido, né? Reduz a 30 ao mínimo, entrega com a plataforma. E por que que eles encorajam, incentivam e fazem com que o uso do app melhore a experiência de compra do cliente? Porque ele despeja dados. Quando você usa o app da marca dentro da loja, você está gerando todos os dados que ela precisa para mapear sua jornada. Ela sabe exatamente o que você fez enquanto estava na loja, quantas pesquisas você fez, se checou o preço ou não checou, se comparou com outras coisas ou não comparou, aonde você processou a venda. Se você saiu de lá depois, deixou para comprar depois e comprou ou não comprou, se abandonou o carrinho, se não abandonou, você consegue rastrear o cliente antes e depois da compra. É isso que a gente quer fazer e é isso que a gente quer encorajar as empresas de varejo a fazerem quando pensarem em futuro de lojas físicas integradas a ecossistemas digitais, que é uso intensivo de tecnologia para acelerar processos, reduzir atrito, digitalizar todos os pagamentos e capturar os dados dos clientes dentro das lojas, e ao mesmo tempo você conseguir trabalhar experiências como e serviços, como a conveniência de ter um processo de compra por um aplicativo para entrega num raio de 3 km em 30 minutos para resolver aquilo que é de compra repetitiva de baixo envolvimento emocional. E aí, pagamento só pelo app, captura integral dos dados do cliente, todos os processos de lojas digitalizados a partir do app da plataforma, e uma loja de alto conteúdo, experiência em perecíveis, em consumo, em tudo aquilo que faz as pessoas gostarem, quererem estar e na loja. Os chineses dão em queimar etapas. Aqui tem um monte de supermercadista, né, João? É mais complexo, mais difícil, onde a curva de aprendizado é mais tortuosa do que o alimentar. É uma arte fazer funcionar. Uma arte fazer loja a loja, o negócio rodar direito com consistência e ter padrão. É muito difícil, conhece? Empresas de tecnologia, empresas de logística, empresas de
e-commerce e fazem, executam direito. Isso é muito difícil. Mas eu vou voltar no porquê disso. Uma loja de 30, 40 metros quadrados vai para uma de 300, 400 e a resposta é assustadora. Assustadora. Ele amplia o alcance da marca e do sortimento e da oferta da loja, ele inclui a componente de consumo dentro da loja e as lojas estão respondendo de maneira absurda. Castelo Branco, eles descobriram que virou um destino turístico em São Paulo. Tupida nos finais de semana. Só aparece as pessoas, pegam o carro para ir no meio do nada para vivenciar isso. Por que a gente não vai mais para perto delas e faz isso dentro das lojas? Que os clientes já têm integrada a rede de fulfillment. A Target fez 75% das vendas online na temporada de Natal processadas em lojas, tanto na entrega do pick-up como na entrega a partir do estoque das lojas para casa. O Walmart está fazendo isso. O Walmart está colocando toda a energia dele em fazer transformar suas lojas em mini CDs que vão agilizar e baratear a entrega e a última milha para o cliente. Institucionalizado. A loja recebe produtos da indústria em consignação, ela apresenta produtos que têm dificuldade de encontrar visibilidade e canal, porque são produtos inovadores, digitais. Entende o quê? O serviço e os dados. O serviço de ter um canal e um ponto de contato com consumidores, principalmente os dados. Quantas pessoas entram, quantas pessoas olham, quantas pessoas pagam, quantas pessoas experimentam, o que, que as pessoas falam, o que, que elas fazem, quantas compram. Então a gente fica aqui pensando, como é que o varejo eletroeletrônico vai sobreviver com uma margem de 10%? Canais de varejo físicos, digitais e marketplaces se integram com plataformas financeiras que partem do meio de pagamento e avançam nos serviços, plataformas de comunicação e relacionamento com clientes, mídia e entretenimento, que é uma forma de manter o cliente, manter a recorrência e capturar dados. E esse é o ponto. Como é que o varejo vai ter maior recorrência e captura de dados e como é que ele vai ter ferramentas e capacidade e processos para que esses dados sejam analisados e gerem oportunidades de negócios que podem estar em várias alternativas a simplesmente comprar e vender. Todos, literalmente, todos os vídeos de vocês se passaram por isso, o que mostra o quanto isso no final nós estamos chamando de tomada de posição e o elemento que viabiliza a transformação do varejo. Então, do que nós estamos falando? Está muito claro, e eu tenho essa crença há muito tempo. À medida que os negócios aceleram e tem que assumir mais riscos, e tem que delegar mais, e tem que mudar os modelos de gestão, e tem que deixar a empresa ficar mais horizontal, mais ágil, e evitar trabalhar em equipes e sem tanta hierarquia, menos burocrática, como é que você consegue fazer isso mantendo a empresa com o mínimo de ordem? É pela cultura. Gente engajada, culturada, que sabe tomar decisão sem colocar em risco a empresa, é capaz de assumir riscos de maneira mais inteligente. Então, acho que quanto mais forte for o elemento de propósito, de valores, de cultura, de cola que une as pessoas, mais fácil vai ser acelerar o processo de transformação. Então, no fundo, a gente vai precisar de empresas com alma para andar mais rápido na mudança. E elas talvez sejam as mais bem-sucedidas. Essa questão da posição mensal lidar com isso de uma maneira estruturada. Não vai dar para ficar esperando as coisas acontecerem e isso está muito claro. Né? Então, essa agenda de transparência, essa agenda de autenticidade e principalmente essa agenda de tomada de posição, de como a empresa pensa sobre assuntos que não são simples, não são fáceis, que são muito difíceis e muitas vezes não geram unanimidade, esse é o ponto. Talvez faça com que as empresas sejam obrigadas a terem que perder clientes. Uma coisa que me chamou muito a atenção foi num dos painéis que estava trazendo mudanças culturais, né? E numa das pesquisas que foi citada, eles diziam, olha, tem metade das pessoas que rejeitam marcas que tropeçam em questões sensíveis como essas. Mas tem metade das pessoas que se afastam de marcas que simplesmente ignoram essas questões. Que não se posiciona. E as gerações mais novas querem saber o que você pensa, o que você acredita e como é que você se posiciona em relação às questões e vão discriminar marcas e lojas com base nisso. Então, no fundo, as marcas não vão mais poder agradar a todos. Não vai dar para ficar em cima do mundo.
que isso é difícil, e a palavra-chave aqui é consistência. Quanto mais forte for a cultura, quanto mais forte for os princípios, quanto mais forte for os valores, mais fácil vai ser definir como a empresa se relaciona com esses temas. A cultura digital como um pressuposto fundamental para que a jornada de mudança aconteça, e o desafio de transformar, evoluir, redesenhar o próprio modelo de negócio. Então, nessa questão, gente, são muitos os temas de ficar, é que as empresas vão ter que ter coragem para se transformar sem perder a essência. Então, como é que eu não coloco a transformação como algo que se contrapõe à cultura, mas como algo que se fortalece para a cultura? Quanto mais forte for a cultura, o propósito, quanto mais eu trabalhar isso para engajar as pessoas, maior vai ser a minha capacidade de evoluir essa cultura, incorporar elementos de cultura digital e fazer transformação do negócio. A essência do posicionamento estratégico de qualquer marca é fazer renúncias. O que, que eu vou ser? Para quem que eu vou ser? E quem não? De tratar alguns desses temas na campanha de namorados. Vocês sabem disso, a Raquel recentemente tomou posição, inclusive criando até um certo tipo de confronto político, mas se posicionando. Nem todos gostam, mas isso coloca as marcas num nível de vínculo e identificação com sua base de clientes, se ela entender esses valores foram comunicados muito fortes. Aqui eu ia mostrar para vocês a empresa na China. Fabiano, a gente consegue olhar esse vídeo? A Dolce & Gabbana quis fazer uma campanha engraçada com o outro, brincando com a cultura chinesa. O problema é que eles não entenderam a cultura chinesa antes de fazer isso. E brincaram de um jeito errado, o chinês se ofendeu. E não é que ele se ofendeu de uma maneira passiva. O JD tirou a loja do Dolce & Gabbana da plataforma do Marketplace. E começou uma campanha viral que em 15 dias sabotaram e boicotaram completamente. As lojas do departamento começaram a devolver os produtos deles e falaram, não vendo mais Dolce & Gabbana. E os chineses simplesmente falaram o seguinte, acabou, sua marca acabou. Vocês não venderão mais na China. E como é que eles tentaram consertar isso? De um jeito pior ainda, que é o segundo vídeo que eu espero que a gente consiga fazer rodar. Que é os dois fundadores da Dolce & Gabbana, depois de dias, tomando bomboadas de todos os lados, fizeram uma coisa de alto impacto emocional, muito gesto de humildade, uma coisa assim muito calorosa, que foi a forma como eles pediram desculpas num vídeo, que é a pior forma possível de reagir a uma situação como essa. Ou seja, o país que representa um terço do consumo de luxo do mundo provavelmente não comprará mais essa marca, o que vai fazer afundar um pedaço considerável dos seus negócios. Então, essa não é uma agenda fácil, gente. Não é uma agenda fácil, mas uma agenda importante e necessária. E, para fechar, digo que os ambientes que estão desafiando o mundo dos negócios, estão desafiando o varejo do mundo, e aonde as coisas estão acontecendo de uma maneira bem sucedida, fica muito claro uma componente comum a todas elas, que é a disciplina. A disciplina. Por que que na China eles pulam, saltam etapas, e as coisas funcionam e a execução acontece? Porque eles têm disciplina. Por que Israel é uma usina de startups? Pela disciplina. Raízes culturais, militares, políticas, regimes, não importa. Culturas disciplinadas, levadas a ambientes de negócios, são motores de inovação. Esse é o ponto. A disciplina não é um contraponto à inovação. Pelo contrário, ela é necessária. Uma coisa é criar um negócio, outra coisa é escalar. Outra coisa é fazer o negócio se estruturar em processos. Então, quanto mais rápido as empresas tiverem que andar, quanto mais elas tiverem que acelerar seus processos de inovação, mais elas vão precisar de disciplina para não perder a mão no negócio. Então, esses eram os nossos 6 insights. Com isso, eu fecho e agradeço muito.